Fala Largos! Sejam bem-vindos aqui para mais uma live stream. Agora ficou diferente, meu consagrado. Deixa eu só atualizar aqui. Provavelmente você deve estar perguntando: Caveira, por que que você vai jogar de novo? Porque ontem você jogou e tava uma merda e tal. Eu vou ler agora pelos comentários e eu vou explicar por quê. Bom, primeiramente eu queria falar que eu sou muito burro. Vocês estão ligados já, né? Que eu sou um cara que eu não sou normal e, assim, de vez em quando, quase sempre, eu sou um animal, muito burro e tal. Vocês já estão ligados nisso, né? Só que é muito mais do que isso. Por que que tava travando tanto? Primeiro, o meu PC, ele tem uma queda de desempenho brutal quando eu começo, quando eu tô com o PC ligado há muito tempo. Ou seja, eu teria que desligar e fazer uma coisa. Eu tava com muito filtro de imagem no Game Capture, entendeu? Por que que eu uso o filtro de imagem? Por causa do GTA, ele é muito escuro. Então, pra ficar normal, mas pica no cu. Na hora da live do GTA, eu boto esse filtro de textura. Só que eu esqueci de desativar no Resident Evil Remake aqui. Eu tava testando, eu consigo fazer até em 60 FPS. Só que 60 FPS é pegar as texturas no médio. Entendeu? Em 30 FPS eu consigo jogar no High 2. No Alto 2, valeu? Só que eu vou ter que ler pelo celular os comentários. Porque simplesmente quando eu boto em modo janela também cai bastante desempenho, beleza? Eu vou ativar um negócio aqui. Todo mundo usa, tem problema nenhum? Todo mundo usa esse negócio aqui, né? Todo mundo usa. É só pra dar aquele saborzinho no jogo, pra eu poder jogar com, né, com um pouquinho mais de tempo. Vocês não ouviram nenhum barulho. Vamos jogar no modo história. Agora fodeu. O jogo final pode ser diferente da demo. Ou seja, eles ainda têm o quê? 18 dias, né? Eu não sou muito bom de matemática, mas é básico até o dia 25 pra resolver se vai deixar o jogo vai deixar exatamente assim ou não. Vamos ver. Principalmente a questão de desempenho. Salve aí, Tryon Games, BR, Hipnot, J. Alonso. Não é trainer. É apenas um mecanismo para o jogo ficar. Beleza? Aqui, ó. Que lindo. E olha a qualidade que eu botei, ó. Qualidade não está no ruim. Ó, tela inteira, resolução Full HD, tal, modo de renderização 100%, 30 FPS, alto, ó, 2 GB, tudo alto, máximo, ligado, bom, alto, beleza. Quando eu testei isso de manhã, não estava com lag, né? Eu fiz a live no privado, mas fiz live, tranquilo. Se der lag agora, ficarei puto, mas provavelmente não vai dar. 30 FPS, travadinho, tranquilão, só pra dar um saborzinho. E dessa vez, valeu, Jesus. Quer jogar, Jesus? E dessa vez, eu vou explorar o cenário ao máximo. Porque eu tenho um tempo de sobra, porque a Capcom me disponibilizou exclusivamente pra mim. E dessa vez não vou jogar no japonês, não. Dessa vez eu vou colocar aqui no espanhol. Caralho. Idioma. Não dá pra tirar mais, foda-se. Assim mesmo. Oiê. Salve aí, gatinhos fofos. E o Sam, tamo junto aí, meus consagrados. Salve aí. Mano, esse cara dá raiva desse cara. Olha só a nubada desse infeliz.
cara fica, ó. Parece que tá com lag. O cara. Ai, meu Deus do céu. Esse inventário ficou meio bosta. Salve aí, Anderson. Sleepwalking. Então, a coisa que eu tenho pra falar pra vocês é o seguinte. Realmente, o inventário, ele tá igual ao do Resident Evil 7. Porém, o que eu não gostei foi que pausou. Pausa o inventário, entendeu? Porque o que mais dá aquela sensação de pica no cu, oh meu Deus, o que vai acontecer na minha vida? É quando o inventário não pausa. Eu sei que os clássicos pausam e tal, mas a partir do Outbreak, quando teve isso, e que voltou no Resident Evil 5, ficou, mano, aquela sensação de... O cara tá vindo na tua direção, caralho, vamos usar a porra, o que eu uso pra caralho? Aquele desespero, entendeu? E pausando não existe desespero, né? Infelizmente. Salve aí, Cadrio. Já viu os requisitos de Resident Evil 2, Caveira? Pede uma GTX 1060. Não, pra você jogar tudo num high, tipo, pica no cu. Eu tô com a 1050, posso jogar tudo no máximo 2. São dois máximos. Máximo 2, que é o máximo, só que ali na média. E o máximo 1. Já mostrei aqui pra vocês que tô jogando no máximo 2. Vou explorar 100% aqui, mano. Até meu cu não aguentar. Porque eu vi que na minha outra gameplay nem a 12 eu peguei. Sabia nem que dava pra pegar 12. Vamos aqui fora só pra dar um saborzinho. Que porra é essa aqui? Cookie. Cookie é bom, ninguém dá, né? Mó biscoitão na boca do menor, mano. Papel higiênico. Soro. Ah, eles fizeram um reforço aqui, né? Bem violento. Pra poder sobreviver aqui. Então isso aqui não foi papo de uns minutinhos só pra poder se arrumar, não. Demoraram horas. Oiê! Quem quer tomar o primeiro de headshot? Não morre, viado. Também tô com a Matilda, né? Caralho, mano. Olha essa chuva pegando no Leon. Olha! Olha! Violento, irmão. Outro nível. The other level. Eu não sei como é que tá a minha... Deixa eu ver como é que tá aqui. Só pra dar um saborzinho. É, tá bem bugado a minha... Ih, caralho. Calhalho. Deixa eu dar uma reiniciada aqui. A minha... Meu chroma aqui tá meio bem bugado. Deixa eu dar uma forçada mais. É porque eu tirei achando que a pica ia ser no cu. Mas tô vendo que a pica tá torácica na minha olhota. Aí. Eu acho que assim fica mais de boa. Provavelmente sim. Bom, Largos. Vamos dar uma compartilhada aí na live, né? Só pra dar um saborzinho. Salve aí, Manu Gamer. Tamo junto. Oiê. Olha esses corpos aqui, cara. Provavelmente são de policiais. Estavam aqui. Só que, né? Porra, o cara morre, o cara vira zumbi. É meio complicado você deixar o cara assim. E trancar essas passagens aqui também, né? Que vai lá pro jardim e tal. Coisa que não é trancado no Resident Evil 2 clássico. Provavelmente durante o jogo a gente vai ter que passar por essas áreas aqui. E essa área aqui, no Resident Evil clássico, também não existe, né? Essa parte aqui é aberta, que dá acesso ali embaixo, ó. Provavelmente a gente vai poder ir ali embaixo, é um local de acesso maneiro. Provavelmente a gente vai ir pelo subsolo, não, pela tubulação, igual no Resident Evil Outbreak. É uma coisa a se analisar. Uma pica torácica no rabo também. Mano, olha que lindo esse hall. Puta merda. A gente vai explorar o máximo, tá? É o que tá escrito no título aí da live. Tomar no cu. Ah, Caveira, vai logo, porra. Eu tenho mais que 30 minutos, porque a Capcom me disponibilizou. E aqui, pra pegar agora a... Bom, não é mais um medalhão, né? Parece que tem três entradas. Ou são três medalhões, ou são três
três coisas ali naquele formato. Provavelmente são três medalhões agora. O que vai ficar o puzzle mais absurdo. Bom, vamos lá pra pica no cu. Violento e diferente. Mantenha a distância. Não, o cara bota mantém a distância nem pra fechar o bagulho direito, né? Mas tudo bem. É só pra dar um saborzinho. A gente tenta manter dieta, aí a mãe vem com sorvete. Ainda não. Pô, meu chroma key ainda tá bugado? Não, tá não. Mas também não tá bonito não. Vamos lá. Ui. Alguém quer lamber? Caralho, olha só que pique, irmão. Momento de tensão anal. Momento de... Mano, é muito lindo esse gráfico. Olha essas partículas, mano. Que delícia. Lost Shield. Kerli Bear. Da menina Kerli. Pô, aí é pra sumir de casa mesmo, aí é pra ir embora mesmo. A menina não tá sumida à toa, não. Caralho, Bolsonaro? Vê se não parece, mano, olha só. É ele. O jogo previu há muito tempo. Olha lá, mano. Certeza. Cadê o Lula? Aqui tá fechado. Pessoas perdidas, ó. Vai tá dando língua. Detalhe que é foto de gente real, né? Provavelmente são uns... os parentes dos produtores, tá ligado? Ou pessoas aleatórias. Oi. Alguém já tá dando oi aqui. Tá dando um par de tênis aqui. Drink. Essa aqui é a parte onde... aquela parte onde vem milhões de zumbis. Sabe? Que no clássico você tem que driblar aqui com o Leon, né? Só que nessa versão tá cheio de água aqui, tem um vazamento diferente. Vamos analisar tudo nessa porra, deixa eu ver aqui. Caralho, não aguento esperar até dia 25, não aguento não. Eu não aguento não. É porque na verdade eu pensei que esse trainer ia tipo até o final do jogo, tá ligado? Aí se eu fizesse isso, ia tomar strike, mas não, eu sou burro. Mas é só pra pausar mesmo, pra você poder explorar aqui um jeitinho. Ai, que delícia, cara. Morreu todo cagado. Todo cagado, cheio de gonorreia, com a biquita do cu toda desbeiçada. Oi. O que tem aqui? Pirtolinha. E aí, meu irmão, deixa eu arrancar teu tênis. Nossa. Caralho, arrancou o pé, irmão. Tá outro nível. É muito maneiro o jogo que dá pra desmembrar. Eu vou economizar munição porque tá ligado, né? É Resident Evil clássico. Ainda bem que voltaram pros clássicos. Na verdade, desde o 7 já voltaram com essa ideia de você ter que economizar munição, ainda bem. Porque se for um Resident Evil 5 da vida, no modo profissional, tu tá lá com 50 balas de 12, tranquilão. Isso. Essa aqui é uma porta que já não existe, né? No jogo original. Beleza. Parece que não vai derreter o meu sorvete. Pessoal. Não vou ler comentário tudo. Tu achou mesmo que o jogo todo era só 7 GB? Eu nem sabia quanto. Qual o tamanho do jogo? Papel higiênico. Caralho, o nego fez um estoque de papel higiênico do caralho. Você não conhece lavar a cu, não? Mano, faz 8 anos que eu não uso papel higiênico. Lava a cu, porra. Lava a cu é tranquilão, bem melhor.
O cara te come, não vem nada. Agora tu passa papel higiênico, nego, bota um dedinho, sai um choquito. Tem que lavar a cu, porra. Bora, leão. Tu é forte, leão. Tu é forte, leão. Olha, leão, vou te ensinar o bagulho, ó. O colete deve ficar por dentro da roupa. Não é que deve, né? É que, porra, se o cara for te atirar, ele vai ver que tem colete. Então ele vai, né? Vai preferir o lugar que não tem pra te atirar, mas tudo bem. É, na hora do tiroteio, vamos pensar mesmo onde atirar, né? Mas tudo bem. Limpeza em progresso. Deixa eu dar uma zureada aqui só pra dar um saborzinho. Cadê a mina da faxina? Tá aqui não, né? Bloquearam essa porta aqui por algum motivo. 5 milhões de zumbis deve ter vindo por aqui. Trancaram o banheiro dos homens, porque o jogo é feminista. Só mulher. Só mulher mesmo. E uma porca aqui deixou, ó, transbordando gonorreia. Pegar aqui. Spray de primeiros socorros. First aid spray. É spray para AIDS. Spray de primeira AIDS. Fala aí, The Dopperman. Tamo junto, meu consagrado. A hidrante. Oiê, hidrante. Mano, atira pra todo lado. Todo aparelho tem tiro. Isso aqui é verdade? Ah, tá. Mal pique. Não, não tem como dar. Japonês é muito pique, mano. Nandator. Aqui tem uma corrente diferente. Porra, Leon, é só dar uma forçada e já dá pra quebrar a maçaneta, só um pisão. Os carinha tudo comido. Abre o cu! Yes! Tá fechado, né? É. Abre o cu! Oiê! Oiê, meu consagrado! Vamos lá. Salve, Márcio Rogério. Segura a minha mão, vai, hein? Nossa senhora. Aguenta firme. Beleza, Leon. Quando um cara estiver te comendo por um lado e puxando, e outro cara te puxando pelo braço, vou falar pra você aguentar firme. É só pra dar um saborzinho. Beleza, Gabriel R7. Tô ligado já onde tá 12. Isso aí, rouba o morto. O cara tá morto mesmo. Caderno do policial. E aqui, ó. Que tá falando bagulho das estátuas, ó. Botar três medalhões. Tem um ponto de interrogação. Tipo, o cara trabalha na caralha do departamento. E ele mesmo não sabe onde tá o bagulho. Mas aqui vem um pouquinho falando. Aqui, ó, tá vendo? Tá mostrando que por baixo, a estátua vai se abrir e vai poder entrar por aqui por baixo e lá no estacionamento. É o que acontece no Resident Evil Outbreak. Outbreak, a estátua ela sai e dá para entrar por baixo. É isso que foi por isso que eles conseguiram o Kevin e aquela loura e o gordão. Conseguiu sair do departamento de polícia exatamente por esse caminho, né? Que no caso não tem no Resident Evil 2, é só no Outbreak. Quando você vai zerar, você bota o medalhão, ele sai, a estátua sai, eles entram por baixo, pega o caminhão e canta pneu. E aqui, né? Tem, porra, um leão comendo um carneiro, não faz muito sentido. Pode fazer sentido. Por alguma senha, tipo, leão, carneiro e um cara tocando punheta. Um pássaro. Isso aí significa alguma coisa. Nada por acaso. Oiê. O cara morreu com a expressão de pica no cu. Opa, pera aí. Venha! Deixa eu dar uma focalizada na mira. Ah, não, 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 mentira. Tirei o chapéuzinho. Chapéuzinho é meu. Focaliza ali, ó. Oiê. Nossa, bugou o coco. Vai,
vai, vai, vai, vai, vai, tchananã, tchananã, como? Eita porra! Toma aí, dá uma finalizada do Shao Kahn. Caralho, arrombado! O que, que eu fui esperar fazer gracinha? Caralho, o cara não... Que arrombada do caralho! Ah, caralho! Não morre! Don't die! Ah, agora fodeu. Dá licença aí, meu consagrado. Meu consagra. Esse aqui eu vou matar só pra dar um saborzinho. Venha! Oiê, oiê. Focaliza ali. Oiê. Que delícia, cara. What a delicious, mano. O que tá acontecendo aí, cacete? Porra, da onde vocês vieram? Fala aí pra mim. Ah, você desvia de bala também. Interessante. Nossa senhora, olha isso. Critical bonito. Lindo demais. Ah, impossível levantar. Puta merda. Arrancou o cérebro da piranha. Ah, vocês vieram daqui, né? E aí, gordão? Gordão diferente. Focaliza ali, ó. Abre cu! Pera aí, gordão. Eu sei que tu vai levantar. Ó, o gordão já levantou. O gordão é outro nível. O gordão, ele é do contra. Gordo e som do contra. É foda. Venha! Ah, vai tomar no cu então. Aqui ainda dá pra ir não, né? Não, só por outro lado provavelmente. Uiê. Vambora. Tá lagadão, Gui. Aqui no teu cu. Tá lagadão. Só tu não percebe. Como que tá lagado, cara? Só se for na live, né? Caveira, posso estar errado, mas agora que você falou, acho que isso. Esses dois desenhos, da segunda e da terceira página, são senhas do armário. Obviamente são senhas. Leon Kennedy. Leon. Deixa eu ver se tá lagado aqui, vambora. Dazuria. Como que isso pode estar lagado, cara? Porra, vocês são retardados, na moral. Você, o PC de vocês não aguenta ver um vídeo de 720p. Acho que tá lagado. Tá, vamos ver isso acontecendo, que na hora eu não entendi muito bem. Porra, como assim? Era pra eu ter vindo semana passada. Caralho, como é que tu falta uma semana de trabalho, desgraçado? Confere se o cachê de sombra tá de... Ah, cara, se vocês estão vendo com lag, eu não posso fazer nada, porque eu tô jogando na moral. Vocês que estão com frescura nessa porra desse cu. Coreou, mano. Coreou. Não vem não. Só uma semaninha. Ina. Caralho, como é que o cara deixou um cara arrombar a barriga dele? Tirar o pedaço da trulha da barriga. Oiê, pegamos uma faca agora. Espaço pra dar uma... Qual foi? Encontre 3 medalhões. Ah, por que que o espaço não... Ah. Ah, meu espaço que tá ruim. Não. Às vezes ele buga pra pegar. Oiê. Ok, então. Coreou. Aqui é só depois que eu pegar a chave. Tá lá em cima, na verdade.
cortado aqui só pra dar um saborzinho. Não foi assim que eu imaginei meu primeiro dia. Claro, cara. Quem imaginaria? Porra, vou acordar hoje, meu primeiro dia no departamento de polícia. Porra, a cidade vai entrar em caos. Tomada por zumbis. Quem nunca? Quem nunca pensou na possibilidade disso? Uma hora pra outra, né? No smoking. Mano, eu sinceramente, eu acho que não deveria existir uma placa como essa, entendeu? Imagina esse lugar com essa porta fechada. Mesmo aberta, foda-se. Essa janela fechada, né? Janela ali fechada e tal. Essa aqui também fechada. Um monte de gente aqui, ó. Tudo lotado. E um desgraçado fumando! Caralho! Tem que ser um animal pra ainda colocar um bagulho desse. Não, é pior que tem que botar mesmo, porque se não tiver a pessoa... Não tem placa aqui! Porra, ai, na moral, fumante é um viado do caralho. Claro, não todos, né? Tem uns que só se fode a própria saúde, foda-se. Se você quer morrer, foda-se. Na verdade, se você quer morrer, eu te ajudo a te enforcar, né? Ou te jogar na linha do trem, debaixo da água. É, o que você quiser morrer. Mas não vem com essa porra desse câncer que você ainda paga R$7 por um maço se você fuma 3 por dia e fumar do meu lado, né, caralho? Porra. Aí depois fala, bomba faz mal, cigarro fode teu pulmão, teu coração, teu peru, é, fumante fica broxa também. Teu fígado, todos os órgãos, tu envelhece, tua pele fica toda fodida. Minha bomba só deixa meu fígado igual mingau, me deixa gostosão. Aqui meu fígado tá igual mingau, tá. Se eu continuar com mais 2 meses, daqui a pouco tô internado. Os dois fazem mal pra caralho. Não use os dois. Mas também não fica apoiando um e denigrindo o outro. Porque tá na mesma merda. O sangue, manozão. Oh, yeah. Opa, donation. Pera aí. Diferente. Muito obrigado aí, Rafael Tyrant. Do 4,44 doletas. Oiê, lembro do dia que você fez live de Resident Evil 4. Muito obrigado, meu consagrado. Very thank you much. Thank you very much. Meu inglês é outro nível. Thank you very good. Mano, que louco. Que louco. Louco, louco, louco. Mas eu posso ser sincero numa coisa. Essa parte desse cenário tinha ficado muito melhor no Darkside Chronicles. Quem jogou... Assim, mano, tinha vísceras penduradas aqui, ó. Tinha sangue pra caralho no Darkside Chronicles. Tinha mão, pé arrastando aqui, ó. Não deixa de estar foda. Mas só quero ressaltar que no Darkside Chronicles, pelo menos só essa parte, tava muito mais foda. Mas, não só essa parte que importa no jogo. Olha só isso. Que delícia. Olha essa parte, cara. Salve Harley King, do 2 dolitas. Bomba afeta o peru também, cuidado. Afeta não. Isso é mito. Nandato. Caralho, mano. Quase vai a mandíbula fora. Oh, yeah. Porque os caras, porra, os caras têm 70 centímetros de perna e 15 de pau. Aí realmente fica pequeno, né? Ou 20 de pau, foda-se. Se tiver 30 de pau com a perna de 80 centímetros, fica pequeno ainda, mas tudo bem. Uma perna só 80. Deixa eu dar um nhacho, deixa eu tirar esse cinto. Tira só um pé, só um pé, só quero um pé. Que delícia. Deixa eu separar só um pezinho. Deixa eu tirar. Calhalho. Calhalho. Mano, é muito pica o jogo que você dá pra você desmembrar, mano. Eu realmente não tenho psicológico pra jogar jogo assim. Porque eu gasto a munição toda tentando desmembrar um carinha. Mas é muito bonito. Calhalho. Nossa, se parou a cabeça ali no ferro. Mano, eu não sei como conseguir te colocar ali, mas tudo bem.
Caralho. Que delícia. Aqui tem que ter a chave, que não faz sentido ser essa chave. Você pega lá no esgoto com a Ida. Provavelmente aqui não, né? Mas. Ui. A Saulik passou por aqui violentamente. Aqui é uma criatura desgraçada do caralho. Keep out. Eu vou colocar aqui essa tábua só pro zumbi não ficar enchendo o saco. O zumbi que fica. Muito pica, meu consagrado. Muito pica, my consagrated. Vai vir um zumbi nessa janela. Eu deveria ter colocado nessa. O zumbi nem vai aparecer ali na outra. Aí já quebrou esse desgraçado. Dá pra vir por aqui? Dá, mas aqui tem o quê? Que seria aquele corredor diferente. Pera aí, zumbizão. Cartão de acesso. Ok. Deixa eu ver aqui. Eu já li isso ontem, mas eu vou ler de novo só pra quem ainda não viu. É, 25 de setembro. Estamos transformando a delegacia em um abrigo temporário devido à súbita epidemia. Todos os agentes. Ou seja, mano, não tem como os caras ter feito isso tipo em uma hora. Tipo, eles fecharam tudo, tudo, isolaram a porra toda. Provavelmente isso aí durou um ou dois dias pra eles fazerem isso. E como o Leon falou que, porra, semana era pra ter vindo semana passada, olha a imprudência do desgraçado. Instruções para dar prioridade máxima à segurança dos cidadãos conforme tentamos acomodar. Salve aí, Walkman. Gamer, dos Dolitas. Yeah. Com dieta suplementação dá pra crescer natural? Depende de quando você quer crescer. Né? Todos os agentes. Não. Todos os agentes da polícia receberam instrução para dar prioridade. Né? Beleza. Adendo. O que é adendo? Um dos refugiados nos atacou no meio da noite, o que resultou em um policial morto e três feridos. Caralho, mano. Ó, o refugiado atacou. O cara virou zumbi, né? E atacou no meio da noite. Só podiam estar dormindo pra matar um policial e ferir três. Os caras tudo armado. Tinha que estar dormindo, não é possível. O indivíduo em questão foi rapidamente detido. Rapidamente. Depois de ter matado um e ferido três. Acreditamos que seja um simples caso de colapso nervoso devido ao estresse intenso. Simples caso! Porra, tranquilão esses dias. Ó, simples caso de, porra, colapso nervoso e estresse intenso. Esses dias, eu tava no trânsito. O trânsito tava cheio, né? Aí o cara boladão com trânsito, estresse do caralho, buzinando pra caralho. Aí, porra, saiu do carro. Stars, caralho. Aí começou a socar o carro do cara, tirou o carro do cara e o cara do carro e comeu o pescoço dele. É tranquilão, acontece isso no Rio de Janeiro todo dia. Simples caso de colapso nervoso. Tranquilão. Caso simples. Aí, ó. Foi mais de um. Foi um dia, né? 25 de setembro para 26. Uma multidão atacou a delegacia hoje, resultando em baixas. Alguns sobreviventes conseguiram se refugiar através das barreiras de emergência. Mas, como estamos cercados, vai ser difícil escapar. Não sabemos se será possível consertar os nossos comunicadores. Então, seguimos isolados do resto do mundo. Como é que vocês conseguiram? Mano, quebrar os comunicadores. Caralho. Como? Me explica por quê. Ó, foi dois dias, na verdade. Houve outro confronto a oeste da delegacia, por volta de uma hora da tarde. 12 pessoas morreram e só sobraram poucos sobreviventes. Tudo por aqui está um caos e ficando cada vez pior. David Ford. Eu não sei em... Setembro 28. Peraí. 28 de setembro. É. 28. É. Quando a Jill, no Resident Evil 3, tudo que se passa ali é dia 28 de setembro, ou seja, um dia depois disso aí, a Jill chegou na delegacia, né? E no caso, quando ela entra, já tá tudo embarreirado e tal. O Leon deve estar no dia 28 também, só que de madrugada. É, tipo,
de madrugada, a Jill acho que chega de noite, se não me engano, não sei como é que é a linha do tempo deles, né? Que também tá fechado nessa porra, nem pra dar um tiro aqui pra... Ai, calhalho. Calhalho? Bora. Acho que essa piranha... Me coma. Salve aí, Pedro Henrique. Ó o gordão. Tem alguma coisa aqui atrás? Só um carinha cagado. Oiê! Ó o gordão, mesmo em mutação, ele quer o Donald. Ele quer o Donald dele, mano. Eu tava ali tentando conseguir. Nossa senhora! Puta, que critical bonito! É, calhalho! Que delícia, gordão. O gordão tava tentando pegar o quê? Salgadinho, né, gordão? Gordão. Gordão do salgadinho. Tô ligado, hein? Tá fechado. Vasculhar bem o cenário. Depósito de... Oiê. Que porra é essa aqui? Vou dar uma senha aqui. Ah, mano, se vocês souberem a senha, vocês me falam, porque... Não encontrei nada até agora. Entendeu? 102. Ou é só escrever 102? Peraí. Não faz sentido. 102. Nem o número 2 tem. Como é que eu vou escrever essa merda? Ah, 102, 202. Não sei como é que faz isso, mas tudo bem. Parece que falta um número. Olha a faca violenta aqui. Se vocês puderem me falar como pega, ou se dá pra pegar ainda, nem sei. Isso aqui não é de pistola não, é? É. É de pistolinha. Oiê. Dá pra pegar com cartão? Dá. Munição de 12. 101.190. Oiê. Nossa, que a 12, mano, violenta. Calhalho. Vou pegar aqui o 12 violento. Ah, gordão, tu vai entrar aqui, gordão. Vem. Ah, não é o gordão, não. Um cara sem braço aleatório. Venha. Nossa, que delícia. Eu acho que não morreu. Não sabia. Vai pro caralho, vai, levanta. Konorayo. Eu não sei o que significa isso, mas só de falar é foda. 101. Errei, foda-se. 106, 109. Pô, não me trola não, por favor, porque não tô afim de ficar 3 horas aqui. Ah, 106. Eu entendi. Se você quiser liberar a 106, o que você tem que escrever? 106. 109. É os únicos números que tem, né? Pra liberar. Tá faltando o botão. Por exemplo, número 2 não tem, nem 3. 106. Isso aqui é o quê? Rolo de filme. Calhalho, por que eu quero essa merda? Provavelmente é só pra pegar file. Se puder abrir, eu agradeço. Não quer abrir, caralho! Ah, agora foi. Beleza. Vamos lá só pra dar um saborzinho. Dos corolho. Deixa eu ver se tem 200. Não tem 2, né? Tem uma mochila aqui. Ah, provavelmente é pra pegar mais espaço. Essa mochilinha ali da hora. Bom, não dá pra pegar mais nada não, né? 104 não tem, nem 102. Tem um botão 4? Tem. 104 dá. Ué. Ah tá, não tem. Qual é aqui a faca? É 103, não tem 3, né? Não tem 3. Cara, a Jill passa antes. Ah, beleza. Mas, September 28 Daylight 28 é 28.
Daylight seria de madrugada, né? De manhã ali. Ah, então o Leon chega, tipo, depois da Jill, né? Pô, não faz sentido. Jill chega antes da Jill. Quer dizer, o Leon chega antes da Jill. Uma bituca de cigarro violenta aqui. Deixa eu ver se eu deixei alguma coisa com o gordão aqui. Ah, essa porta aqui ainda não foi, não. Ali tem nada. Quem tá aí, caralho? Caralho, tu não morreu de... Esses caras não morrem, não. Só se estourar a cabeça dessa porra. O tanto que eu já atirei nesse filho da puta. Olha só. Que arrombado, mano. Acho que esses caras ficam levantando. Até aqui, todo cagado. É igual no Rei. Dá nos caras. Esses caras ficam levantando sempre, tá ligado? Agora eu não sei pra onde tem que ir primeiro. Sei lá, sei lá. Vou vir aqui primeiro. Salve aí, Super Black, Dudu Ardolita. E aí, meu consagrado? Dudu Ardolita só pra dar um saborzinho diferente. Deixa eu pegar aqui só pra dar um saborzinho também. Ué, não dá pra combinar, não? Máxima 17. Ah. Bug bugado no bug. Tô doido pra jogar essa porra no modo... O máximo possível. Uso de pólvoras. 2 pólvoras e 1 munição de pistola. Ah, tá seguindo basicamente como se fosse aquele... Aquela pólvora do Resident Evil 3, né? Que no caso, tipo, é exclusividade do Resident Evil 3. Mas dessa vez também tá no Resident Evil Remake 2. Pólvora mais pólvora de qualidade. Pó puro. Cartucho de espingarda, munição de magno, 2 pólvoras de qualidade. Ai que delícia. Não sobrou muita munição na delegacia, então faço bom proveito de toda a pólvora que encontrar. Armas diferentes. Diferente, irmão. Usam munições diferentes. Diferente. Estão prestes. Ah, então preste atenção na hora de combinar as coisas. Senão vai conseguir. Senão não vai conseguir o que quer. Isso aí, meu consagrado. Ah, tá, o rapaz tá falando aqui que só consagrado tá falando que só morre quando estoura a cabeça. É, deu pra perceber isso, né? Bem gritante isso. Bagulhete aqui. Deixa eu ver. Relatório da operação. Ó, 28 de setembro, às 2h30 da manhã. Só sobramos eu e mais 3. Não temos armas nem munição. E os muitos conflitos exauriram nossas mentes e corpos. Não vamos conseguir. A policial Phillips sugeriu que a gente fugisse pelo esgoto. Parece que tem um túnel secreto aqui embaixo. Legado da época em que a delegacia era um museu. O túnel que está falando é do lado da estátua, né? Descartei a ideia. Mas agora não me parece ruim. É, não tem prova nenhuma de que existia mesmo um túnel. Nem que o esgoto não esteja infestado de zumbi. Mas também não quero ficar aqui esperando a morte. É arriscado, mas vou tentar descobrir qual é a desse túnel. Elliot Edwards. Isso aí, meu consagrado. Ficar esperando a morte é foda. Quero ficar 3 dias nem pra mandar ninguém. Apesar que... Mandaram exército, né? Porra toda, esse cara vai levantar. Tô sentindo no meu cu. Se jogar na loteria, eu ganhava uma piroca de plástico. Nossa, que zumbi horrível! Dá pra serrar teu coquinho assim? Oiê. Oiê. É um saquinho de carne. Mano, se tu levantar, tu vai levantar sem as 2 pernas. Serrar. Pronto. Quero ver tu levantar agora nessa porra. Ih, a faca. Caralho. Ah, a faca tem vida útil. Porra. Perdi a vida útil da faca toda só fazendo isso. Não sabia. Aí tem uma entrada aqui. Tem uma entrada aqui. Oiê. Não levanta não, valeu, cara. Isso aqui é aquele. É o escritório do. Ah, que tem essa senha aqui. 2, 2, 3. Tem que ser 2, 2, 3, 6. Não pode ser outra. Me desculpe, mas não pode ser outra. Se não for, aí é sacanagem. Ué, peraí. Ah, confirma. 2. Ué, gente. 2.
2, 3. Deixa eu nem colocar essa. Não vai. Abate só uma vez. Não é 2, 2, 3, 6. Sacanagem, senha mais clássica de todos os Resident Evil. Pelo menos tem um pouquinho d'água aqui pra pegar no galão. Oi. Ai, ai. Não, mano, tá muito lindo. Pô, aí tu me fode se você vai levantar. Caralho, welcome Leon. Nossa, que recepção foda. O cara era pra chegar semana passada. Ih, caralho. Pelo menos ainda manteram o negócio de boas-vindas, né? É, tem que ter, pegar a chave lá em cima. Oiê. Porra desse viado do caralho. Welcome Leon. Só fui perceber isso agora. Já que eu joguei ontem. Escada, stairs. 9:15:07. Calhalho. Vamos lá, só botar sem rapidão, só pra dar um saborzinho. É por causa do outro rapaz eu tô voltando, tá? Senão eu nem voltava aqui. Venha! Aí, errei. Caralho, esses zumbis são imorríveis, cara. Depois ele levanta de novo. Foda isso. 9:15:07. Como assim me chama de burro? Como é que eu vou saber que assim é essa? 9:15. Ó, eu boto espaço, confirmar. Ele volta? Como assim? 9 esquerda, 15 direita e 7 esquerda. Ah! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Yes! Ah, tem uma mochilinha aqui, ó. Pochete. Tá, não tá na moda. Bastante na moda. Pochetão da RPB. Ah, vai tomar no cu, cara. Porra, aí não dá não. Esse zumbi. Só não levanta porque ele tá todo cortado. A perna tá sem perna já. Vamos lá, Leon. Fica na moral agora. Tem um zumbizão ali. Vambora. Bicho burro, como é que eu vou... Caralho, mano. Cara, sem pessoas inteligentes, elas não adivinham, não. Benefícios medicinais de ervas. Os seres humanos usam ervas para tratar doenças desde o começo dos tempos. Neste livro, exploraremos três dessas ervas, originárias das montanhas Arpe. Ervas verdes podem curar ferimentos simples, enquanto ervas azuis são usadas para tratar envenenamento há muitos anos. Já ervas vermelhas, apesar de belas, não oferecem nenhum benefício medicinal. Bom, era o que eu pensava até recentemente. Sabe-se que a combinação de ervas aumenta seus efeitos, mas foi descoberto que as ervas vermelhas desempenham um papel significativo quando misturadas da forma correta. Segundo um mestre da medicina asiática, a mistura de ervas azuis e vermelhas produz um composto que fortalece a constituição física. Só agora começamos a conhecer todo o potencial dessas ervas e sua capacidade de curar o corpo humano. Pesquisas futuras certamente renderão frutos fascinantes. Isso aí, meu consagrado. Como sempre, aquela câmera aqui, né? Não dá pra salvar porque é meio óbvio a demo. Que eu também achei um pouquinho decepcionante. É que, deixa eu combinar essa porra aqui. É que não tem aquelas outras roupas, né? Pra colocar aqui. Bom, vou fazer aqui. Aqui, vou dar uma combinação.
combinando aqui só pra dar um saborzinho diferente. Isso. Oi. Cheio de foto. Dark Home. Me contém e provas, não deixe fora. Isso aqui é uma erva rosa, meu amigo. Não vem de erva vermelha, não. Tá rosa essa merda. Vou botar o filmão. Foto comemorativa. Só isso. É só isso. Tem Michael Jackson aqui. A foto clássica dos Stars. Olha só onde ela foi parar aqui. Alguém manuseou essa porra lá pra cima, né? Ou era outra? Ou são duas? Não sei. Um baúzão, né? Clássico. Deixa eu armazenar isso aqui. Armazenar o spray também. Eu tô com um dozão e várias balas. Se eu tomar dano é brincadeira, né? Oiê. Oiê. Sou novo no Resident, tá? Agora vem aqui que eu vou te processar. Você está muito zoeirinho. Você me assediou. Mano, sangue por toda parte, isso que eu acho bonito demais. Valderrama aqui, era policial antes de... Valderrama morreu cruelmente. E o Nemesis? O Nemesis vem por essa janela ali, né? Na verdade, ela teria que ser aqui, mas tudo bem, né? Inverter a janela. Não sei por que fazem negócio disso. Um zumbizão ali só pra dar um saborzinho. Mansplaining Home. Deixa eu ver aqui se tem alguma coisa aqui. Ah, erva vermelha aqui, ó. Toda escondidinha só pra dar um saborzinho. Cenário todo trancado, né? Consagrado. Oh, yeah. Opa, deixa eu ver aqui o donation diferente. Vai dar o cu, vai. Mostra pra mim, vai. Opa, 10 doletas! Fábio da Mata Artes. Acredito eu que nesse Resident completo vai ter novos leakers. Aranha, etc. Igual Resident Evil 7 apareceu poucos inimigos e quando lançou apareceu vários. Sim, é... É como falou, né, no início do jogo. O jogo completo, quer dizer, a versão, né, quando lançar... Vai ser diferente da demo, né? Eles ainda vão ver e tal, como é que vai ser. Eles vão analisar críticas também e tal. Aí eles vão mexer nessa parada aí toda, beleza? Deixa eu dar uma carregada aqui só pra dar um saborzinho. Eu nunca vi uma 12 que só cabe 4 balas, mas tudo bem. Na verdade, eu nunca vi uma 12 na minha vida. Vocês, né, puderam ajudar o amigo consagrado aqui, qual senha é? Qual é? Deve ser isso aqui, ó. FAP. Não tem FAP? Então não é FAP. Puderam me falar qual é essa senha aqui, só pra dar um saber. Ai, caralho, que... Caralho, que susto! Nossa, eu não tinha visto isso aqui antes. Eu não tinha. Realmente eu não tinha, não tô usando. Nossa, guardaram um cara aqui no armário, mano. PCC. É bio? Sério que é bio, né? Nunca pensei em fazer isso, né? Uma munição de 12, só pra dar um saborzinho. Isso aqui provavelmente na demo não atravessa aquela entrada ali, porque parece ter muita coisa pra lá. Então provavelmente nessa demo a gente não atravessa, né? Nem querendo, nem dando cu. Oiê, beleza. Vou enfrentar o zumbizão aqui. Oiê. Nossa, ele tá vindo com gonorreia. Caralho, arrombado.
Nandato! Venha! Vou perder a faca mesmo? Vou serrar aqui, seu desgraçado. Só não faz sentido a lanterna ser infinita, né? Mas isso aí já é outra parada. Pra lá vem o Mr. X. Uma estatuazinha. E agora? Qual é a senha? PCC? Qual é a senha? Puder me falar. PCU. CPU. Úrsula, vamos lá, Úrsula. Qual é a senha dessa res... Porra, aí tá forçando, não tá não? O nome dessas senhas. Muito obrigado aí. Nossa, Magnum Core, olha. Seria interessante se viesse Magnum na demo. Seria muito da hora. Espero que essas senhas não venham no jogo original, né? Tá meio ridículo essas senhas. A chave só pra dar um saborzinho. Ah, mano, foda-se, qualquer lugar aí. Uma coisa que é muito bom desse item, dá pra descartar o que você não quer, né? Isso só tinha no Resident Evil Outbreak, no 7, né, agora no 5, no 4, quase todos. Nossa, o leak que passou ali violento. Tudo morre, a planta continua tranquila. Não tem magro na demo. A senha deve ser oiê. Não gosto de reclamar com a Capcom. Seria da hora com o meu cu de quem tá... Ah, meu Deus do céu. Toda hora com o meu cu de quem li. Ali não tem nada. Assim espero. Mano, tá muito... Eu não canso de falar que o gráfico tá... Uma delícia. Putaria, Capcom. Putaria. Não tô afim de pegar essa merda, não. Pobre, mano. Pobre toda hora. Esse bonequinho aqui. Faz algum sentido? É abrigo? Abrigo, essa palavra existe. Nossa, cara. Até no relógio foi sangue, pelo lado tem sangue. Agora não tá mais survival pro caralho nenhum, né? 48 balas, 60. O que que eu faço com essa merda aqui? Faca? Não sei. Realmente não tem nada até agora. Isso aqui vai me dar acesso aonde? Provavelmente não tem na demo, mas... É, tá tudo sem cabeça, então acho que não vamos levantar não. Talvez... Não, não sei. Ah, ali já posso ver que tem um medalhão. Tem o símbolo ali da aldeia da folha também. Tem um anjinho, será que é pra tirar? Não. Mais uma pochete. Tá super na moda, agora tô com duas pochetes. Agora sim. Vê mais um file. Rabiscos de alguém. Os engravatados de merda me prenderam aqui. Me deixaram em isolamento. Mas que seja então. Vou me divertir também enquanto o mundo acaba. Coloquei todos os desgraçados no curral de aços. Esse aí. Instalei um pouco de C4. Agora é só detonar e dar adeus pros otários. Mano, que mente doentia do caralho. Mas não tem graça se... Me explica... Como que teria graça explodir com muita gente ali? Me explica onde está a graça. Mas não tem graça... Óbvio que não tem graça, mas tudo bem. Se tudo terminar muito rápido... Ah, tem que ser lento. Aí teria graça. Então vou dar um motivo para aquele lunático berrar. É, quem sabe eu não dou um brinquedinho... Pra ele digo, mata aquele sujeito do seu lado que eu poupo os outros. O que será que ele faria? Não sei, cara. Você pergunta pra ele.
Ficam aí gritando sobre justiça e orgulho, mas quantas vezes você não bateu de frente comigo, o próprio superior? Você é um bom policial, tão bom que teve que morrer. Cara, isso é divertido, música cairia bem. Você é um lunático da porra. Agora que eu pensei. Caralho, que susto. Só por causa do susto, quero sua mão. Só um bracinho. Só pra dar um saborzinho, me dá seu bracinho. Que bonito. Nossa, que delícia. Ai, cara. Ketchup, deixa eu tomar um banho. Na hora que eu venho, acaba. Atira na C4. Não pensei. Cara, eu sou burro. Não pensei nisso. Oiê. Obviamente era pra explodir, né? Mas não foi isso que aconteceu. Nossa. Comendo o cu do cara. Cara, mó pirocão na boca do menor, mano. Caralho, mó papo de pederastia, mano. Menor não era nem do crime, mano. Mó pirocão na boca do menor, mano. Caralho. Menor mó trabalhador, menor meu primo, mano. Mó pirocão na boca do menor. Toma aí, só por causa da piroca na boca do menor. Mexendo com meu primo, pô. Quer trocar tiro com a gente? 10 a 10. Vou botar uma piroca na boca do menor. Ainda não. Se eu for pra cá, eu caio. E não é legal fazer isso. Vou tentar vir por aqui. Caralho, susto, tudo cai. Não adianta. Não tem pra onde correr. Tem um macaquinho aqui. Tem uma morena show aqui. Vai calhar ali. Porra, não tinha te matado, desgraçado? Sai, gordão. Porra, esses gordos do caralho. Sai! Fica pra tu. Agora vem cá. Vem brincar de dar cu. Piranha. Vagabunda. Safado. Pernita. Nossa, essa vagabunda. Oi, oi, oi! Coreno! Toreno! Vai ficar de quatro, gordão? Venha! O gordão já tá só a caveira. Caralho, você não morre, desgraça! Foda-se! Vai morrer, não? O tempo já tá acabando? Não preciso economizar munição. Agora, mas eu quero minha faca de volta. É questão de honra. E até mais cheia ela. Que a faca ganhou sangue dentro do corpo do cara. Tem um negócio aqui no teu cu, cara. Ai, macaquinho. Tem uma morena show aqui. E aí, meu consagrado? Só vou pegar essa faca aqui, valeu? Sai daí não, só pra dar um saborzinho. Valeu, fica aí, meu consagrado. É isso aí. Vem não. Daorinha. Esse aqui tá com câncer, tá muito magro. Tá com AIDS. Tá com AIDS. Ali não dá mais pra ir, né? Tem que saber. Aqui eu vou pegar o primeiro medalhão. Não? É isso não? É sem qualquer lugar. Me fala essa senha, desgraçada. Tá no cartão daquele cara, né? Só esquecer o que é. Coroa, arpão e um... sei lá, um pássaro. Alguma coisa assim do tipo. Mó piroca na boca do menor. Coroa, pássaro e piroca na boca do menor. Eu não sei, mano. Se você puder falar aí. Hoje vou trabalhar de novo e não vou ver essa delícia. Só depois, valeu. Valeu, em A diferente. Depois dá uma olhada. Senha direto, mano. Essa demo ficou muito sem graça. Poderia botar o lugar mais aberto. Porra, é uma demo, cacete. Pássaro, mulher e... gaita. Onde tá a mulher aqui no... ah, tá. Pássaro, mulher e gaita. Tá chamando isso aqui de gaita.
Ele chamou aquilo de gaita. Tudo bem. Medalhão do unicórnio. São três, né, que tem que pegar. Pelo menos tem três entradas lá. Oiê. A Monique. Cadê a piroca? Não tem piroca. Tudo fechado essas portas. O próprio Mode vai levar a Band tanto repetir. Porra, esse aqui. Não, mano. Aí, na moral, eu vou passar raiva nesse jogo. Esses caras levantam toda hora. Puta merda. Tem que arrancar a cabeça deles. Isso aqui é o Hall, né? Só que eu não vou ir lá agora não, meu consagrado. Senão o Marvel vai querer fazer filho comigo. O Marvel vai querer terminar bagulho. Falta mais uma porta pra abrir. Então vou lá, só pra dar um saborzinho. Se eu descer, o Marvel vai querer vir. Vai querer me falar oi. Não vou nem descer, vou até voltar o jogo. Caralho, não para de vir sem. É um diferente, né? Certeza que é um diferente. Se vocês puderem me passar aí. Gaita Mourão? Que porra é essa? Gaita Nobre. Gaita, isso aqui não é gaita, cara. Essa porra é uma harpa. Nobre? O que, que é nobre? O que, que é um nobre, caralho? Tô na conta de. Tô na coisa de alguém, meu consagrado. Alexandre, perdeu quase tudo, mano. Tá, a gaita, né? Isso é realmente uma gaita. Coroa, leão, bode. Beleza, coroa. Teu pai. Não, tua mãe. Teu avô, teu pai. Cadê a porra do leão? Bode. Isso aí é teu irmão. Yes! Mais um medalhão. Falta aquele, né, do C4. Provavelmente não vamos pegar aqui, vou botar no. Porra, eu sei que tá cheio, mas dá pra você tirar algum cu? Uma erva vermelha, já que eu não tô usando erva e tal. Dá pra botar uma piroca na boca do menor? Dá, né? Então tá tranquilo. Se dá, dá. Se não dá, paciência. Queria ver onde vocês viram um nobre ali. Gostaria que essa porta estivesse aberta. Eu vou dar a volta em tudo. Porque se eu for lá embaixo, o Marvel vai querer acabar a cutscene. Vai querer acabar o. A demo. Eu não tô muito afim que ele acabe, entendeu? Quero explorar mais o cenário e tal. Caralho, essa piranha. Vem cá, o piranha é diferente. Fatiar em duas. Arrancar tua perninha. Sarraba da porra. Pelo menos. Se você levantar, você não vai conseguir ficar em pé. Né? Tá sem perna agora? Speedrun lento, mais rápido. Quem disse que isso aqui é speedrun? Satanás. Explica pra mim. Bom, o jogo não quer que eu vá ali de jeito nenhum, né? A não ser que bote uma tábua ali, mas. Na verdade, o jogo que não quer mesmo. Não dá pra ir, não quer que a gente vá. Pera aí. Esse pirocão na boca do menor já foi aqui, né? Já. Eu matei os rapazes ali, tá tudo tranquilo. Até agora eu não levei dano. Só pra dar um saborzinho. Pobre. Pólvora. Desafio demo só na faca. Teu cu. Tudo é desafio agora. Ah, tem um bilhete. Para qualquer sobrevivente. Que essas anotações fiquem de presente para qualquer azarado ainda vivo. Como assim, azarado?
Toma muito cuidado com os filhos da mãe bizarros que parecem ter sido esfolados vivos. A gente chama eles de carnifíceis. São cegos que nem morcego, tá falando do Lick. Mas a audição deles compensa. Se você não sair correndo, feito um idiota. Não, na verdade, morcego, ele enxerga no escuro. Eu não soube a diferença. Enfim. Se você não sair correndo feito um idiota, atirando pra todo lado, deve conseguir passar despercebido por eles, talvez. De todo modo, faz que nem minha avó. E vai se esgueirando mais devagar que conseguir, beleza? O cara estava com a avó no Apocalipse Zumbi. Eu não sei, essas analogias desse cara são as melhores. Faz que nem minha avó. Em que ocasião sua avó teve que ir se esgueirando mais devagar até conseguir? Em que ela fez isso? Bom, eu não quero ir, mas o dever me chama. Além disso, eu tenho que vingar o meu amigo. Nossa, vamos vingar. Tem que vingar o meu amigo, nossa. Pra trazer ele de volta. Valeu. Pra que botaram essa escada aqui? O cara deixa a própria avó no Apocalipse Zumbi, né? Quebra essa porra. Oi. Parece ter sido feito pelo Mr. X, né? Esse buraco imenso na parede que ele adora fazer. Move as estantes lá na biblioteca para fazer uma ponte para passar para o outro lado. Muito obrigado, meu consagrado. Rapaz, deu uma dica aqui. Fera veiuda. Mas se você quiser que eu ouça a dica, na moral mesmo, dá uma dolita aí. E aí eu vejo na hora o comentário. Não vai passar despercebido o comentário. Pode ter certeza. Beleza. Não. Ele tava com dificuldade de levantar um armário. Ele vai conseguir empurrar essa estante. Beleza, né? Não, se tá falando, quem sou eu pra falar o contrário? Por que eu vou empurrar essa merda? Ah, é de calçada, né? Bagulho assim. Bom, eu tenho que tirar essa porra desse macaco aqui pra poder, né? Senão eu não vou conseguir. Eu fiz um vídeo comentando sobre o inventário e as portas. Poderiam manter igual o clássico. O que você acha? Eu acho uma merda. Como é que tu quer que as portas sejam igual os clássicos? Não vai fazer sentido. Pera aí, isso dá pra fazer isso aqui pelo menos. Mas também só vai até aqui, né? Não vai tudo, então. Teria que ter mais um instante aqui. Ou simplesmente tirar a porra desse macaco daqui, que não dá. Essa porra da morena show. Que não sai daqui, não tem como. Só se eu tiver algum item pra essa morena show sair daqui. Quais configurações do seu PC? Pô, cara, tá na descrição. Se botar uma faca, não vai, não vai, não. Não vai também. Tá uma 12 ali. Não vai não, mano. Tinha que tirar o macaco pra poder, né, pra poder virar aqui. Não dá. Porta com load não ia ficar maneiro. Ficou maneiro no Resident Evil Classic, porque, pô, eles precisavam cada cenário que passasse, né, ter alguma coisa pra poder carregar o cenário. E eles escolheram muito bem, né, as portas se abrindo. Mas imagina isso num jogo onde você não precisa carregar o tempo todo. Ia ficar um negócio muito estranho. A gente
Hoje em dia a gente tolera a cena das portas no Resident Evil. No Resident Evil clássico, tá? A gente tolera. Foi bom na época. Agora o inventário que eu achei que seria... Eu gostaria que fosse igual o próprio 7, né? O 7 e vários outros anteriores é em tempo real. Esse aqui ele para, entendeu? É, em tempo real fica muito pica. Em tempo real fica foda pra caramba, porque você fica em desespero, mano. Imagina o Mr. X correndo atrás de você. E você tem que usar uma erva, tudo é... tudo em tempo real, né? Agora, se você pausar, dá tempo de fazer várias bagulhas. Vou estar mal pirocando a boca do menor, mano. Não vai nem vir. Entendeu? Então, uma coisa que eu me decepcionei foi isso aí. Provavelmente a Capcom pode mudar, até porque a demo eles lançaram exatamente por isso, pra recolher algumas críticas e tal. Justamente porque a Capcom tá ouvindo críticas pra caralho, né? Ainda bem. O cara morreu de uma forma deliciosa. Outbreak começou com essa porra de inventário em tempo real, que ficou muito foda. Filho da puta, vou ter que... Ah. Porra. Tirar tua cabeça fora. Que desgraçado. Vai ficar de putaria? Porra. Tô indo na moral. Me dá essa mão aí. Tira, tira a mãozinha. Tira a mãozinha. Isso. Quero tirar o cara na moral, cara. Você pode um negócio desse, rapaz? Espero que no rádio seja em tempo real, sem marca. É, sem marcação. Essa parada aí, meu consagrado. A gente quer pica no cu. Pelo menos eu quero. Já fui, Weixofsa. Ali, ó. Preciso colocar aquela. Aí, na moral, mano. Vai tomar no seu cu. Já matei esse cara umas 5 vezes. Oiê. Última vez que eu uso? Entendeu? Ah, não, do jeito que eu caí. Maldito Mark. Marvin. Acabou a gameplay. Mas eu acho que não dava pra fazer mais nada não. Não, não dava pra fazer mais nada não. Então já fiz tudo que eu tinha que fazer. Uma piroca na boca do menor. Claire. A gameplay acaba quando a Claire entra no jogo. Quando a Claire vem dando oiê, igual a Monique. Claire chega dando oiê, acaba. Obrigado por jogar. Abre o cu. Isso. Tempo de conclusão, 1h07. Foi tempo suficiente pra checar tudo. Não teve mais nada. Zerinho. É igual minha conta bancária. Zerinho. Teve mais nada pra olhar. Nada. Ui. Beleza então, my consagrade. Fechamos a demo 100%, tá? 1h07 de ouvir que gostou. Explorei o cenário 100% mesmo. A Capcom me disponibilizou pra jogar mais do que meia hora, tá? Mano, eu vou jogar esse jogo em japonês, olha só. A dublagem japonesa é... Caralho, boys! Olha! É muito lindo! In Resident Evil 2 Plus e mais. Cara, olha o Hunk, irmão! Outro nível! Hunk vai vir armado até o... zoado essa porra. Modo tofu. Se essa página para jogar esse jogo, não. O inscrito já me deu. Muito obrigado. Então é isso aí, meus consagrados. Jogamos 100% aí. É...
100% mesmo, explorando a porra toda. Calhalho. Outbreak agora lá. Não. Tofu não muda. Não muda o quê? Nem muda indiferente de idioma. Então, meus consagrados, é isso aí. Espero que vocês tenham gostado aí. Muito obrigado por vocês acompanharem até aqui. Valeu mesmo. Eu consegui jogar, né? Eu mexi algumas configurações e tal. Eu consegui jogar aqui o jogo no high, sem lag. Tem gente que fala, ah, cabelo tá com lag. O problema não é meu. Aí vai tomar no cu. Tô jogando na moral. Tela inteira, 1980. 20 por 1080. E eu encontrei um probleminha. Eu só vou, quando eu for jogar Resident Evil 2, não vou poder jogar em modo janela. Eu prefiro jogar em modo janela, que eu jogo e leio os comentários. Vou ter que botar o celular na minha frente porque fica com muito lag, em modo janela, porque tem que renderizar mais coisas, entendeu? Normal 100%, 60 Hz, só que eu rodei em 30 FPS, não em 60. Nunca rodaria em 60 com as configurações que eu tenho. Na alta 2 GB, não é o gráfico máximo do máximo do máximo. Máximo acho que pega 4 GB. Então, 4 GB de placa, só o gráfico é outro nível. Usei 3.72. Não liguei o cachê da sombra porque senão ia passar, vai dar mais de 4 GB. Mas tá tudo bem pica no cu. Bom, Largos, é isso aí. Eu espero que vocês tenham gostado. Quem viu com lag é porque é burro, né? Porque. Porra. Eu nem eu sei a explicação de você ter visto com lag e a maioria das pessoas não, né? Mas tudo bem. Então é isso aí, meus consagrados. Espero que vocês tenham gostado. Tamo junto aí. Valeu, Isabela Montes. Ainda que tu roda, já é alguma coisa lá. Eu consigo rodar em 60 FPS se eu não estiver fazendo live, o que é muito bom, né? Cara, essa configuração que eu tenho de PC é perfeita para você jogar o jogo que você quiser. Atual, o jogo que você quiser. Agora, pra fazer live em 60 FPS, eu teria que ter uma AMD Ryzen, né? Ryzen 5 pra cima. Aí é foda. Mas tá tranquilo, meu consagrado. Vai ter live à noite com Gabriel primeiro. Então, meus consagrados, é o seguinte. Amanhã, daqui a pouco eu vou postar um vídeo falando sobre isso. Amanhã vai ter. Salve, Amanda Rodrigues. Amanhã eu vou para um evento de anime, né? Então eu preciso acordar muito cedo. Apesar que eu vou estar lá 2 horas da tarde. 1 hora da tarde. Mas eu vou acordar bem cedo. Então, hoje à noite não vai ter live. Essa é a última live de hoje, tá? Live só amanhã à noite, com o Gabriel primeiro, entendeu? A gente vai tentar começar mais cedo, acabar mais tarde, só para compensar de hoje de ontem. Valeu, meus consagrados. Espero que vocês tenham gostado aí. Um beijo no cu. Tamo junto. Daqui a pouco eu posto esse vídeo falando onde vai ser esse evento, como que vocês vão me encontrar. Beleza, meus consagrados? Valeu, beijo no canto é bangu, tamo junto, até a próxima live, bem caralhuda, bola na cara, na testa, na orelha. Fui isso.